Vem, vovozinha, Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. O que foi, vovozinha? Atirar o pau no gato, vovozinho? Atirar o pau no gato. Isso é politicamente incorreto. Mas eu cantei assim a minha vida inteira. Eu vou te ensinar como que canta. Tá bom, então vamos. Não atire o pau no gato, porque isso não se faz. O gatinho é nosso amigo, não devemos maltratar os animais. Meow.